Isn't it good? No? So eggs. Do you want some eggs? Here. Eggs are good. No? No? Que é isso, garoto? Você tá invadindo. Eu tô dormindo na sua cama. Tá invadindo o meu. Você me deixou sozinha aqui. Eu te deixei sozinha, você amor. Me abandonou, você, caraca, amiga. No lugar, eu chego na cama, você já tá dormindo antes de eu chegar. Ah, então, gente, postei algumas fotos lá no, com o Dian. Foi a viagem mais rápida que eu já fiz em toda a minha existência, juro. Eu tive um dia pra ir, aí um único dia pra ficar lá. E aí voltei no outro dia. Mas não me arrependo, faria de novo. Mesmo que por pouco tempo. Eu tô vendo quando eu vou conseguir de novo. Então, pra quem tá perguntando, etc. As minhas amigas mandando mensagem. Ele largou tudo que ele tinha e foi viver na África com os animais. Daí, pra quem tá perguntando, as minhas amigas, por exemplo... que eu não olho mais comentário, né? Graças a Deus. Por isso que eu tô assim, feliz, leve, sorridente. Mas os DMs, as minhas amigas, eu olho. O que acontece? Esses animais, tipo os leões, por exemplo, eles viviam em zoológico, em cárcere, uma coisa assim. E aí ele resgatou e ele tá reinserindo na vida animal selvagem. Então, tipo, ele tá ensinando aos poucos os animais, porque antes os animais só comiam essas comidas condensadas que o povo dava em zoológico, né? Então ele tá ensinando aos poucos os leões a abrir os animais, a caçar. E aí quando eles estiverem prontos, ele vai soltar, mas tem muito pouco tempo que eles estão lá. Aí os macacos também foram umas pessoas que compraram macacos e viram que não era justo deixar os macacos numa casa, num ambiente que não é o ambiente do macaco, que tem que dar muita atenção. Aí ele também tá fazendo isso, reinserindo os macacos lá, eles são bebês. E aí ele sai pra passear não só com os macacos, mas também com os leões, pra mostrar a floresta aos poucos, pra que eles voltem a ser selvagens. Voltem não, que eles nunca foram, porque eles não tiveram mãe pra ensinar, né? Eles foram tirados muito novos das mães deles. E aí ele é como se fosse a mãe, ele vai ensinando os bichos a serem selvagens de volta. Até o momento em que ele possa soltar lá na propriedade dele, que é um lugar gigantesco. Isso não tem fim, amor. Você não consegue ver o final. Tem umas cobras lá também que estavam na mesma situação. Eram pra alguém... iam fazer pele delas. Algumas chegam super desidratadas, super doentes pra ele. E aí... ele vai e recupera. Algumas ele... algumas não são do habitat. Algumas ele devolve no... na parte de trás lá do lugar que ele tem. Mas outras não são desse habitat. Elas foram trazidas pelo mercado negro. E pra mandar pro habitat delas é mó complicado. Cobra bebe água, amiga? Bebe. Será? Oxe, o bicho que não vai beber água? Dúvida, gente. Enfim, aí... tipo, tem uma cobra lá que é brasileira. Só que foi levada pra lá, pra um cativeiro, uma coisa assim, pra cortar. Ele conseguiu resgatar. Aí chega lá super doente. E pra mandar animal de lá pra cá é mó complicado. Morrem no caminho. Então a galera pega no caminho pra... enfim, uma mó confusão. E aí ele faz isso, é tão legal. Tem vários animais, vários. Tem lobo. Tem... e aí... depois a gente viu vários que já estavam bens e aí ficam soltos, assim. Já estavam bens? Não, já estavam bem. Tipo, tinha uma girafa que acabou de ter um bebê. Essa fica solta, é por isso que não tem foto, essas coisas. Na verdade, eu nem tava muito com o celular. Aí tem a girafa, tem zebra, tem... esses ficam todos soltos, impalas. Aí quando o animal melhora... aí ele solta pra poder pegar outros animais, que também ele não pode pegar vários ao mesmo tempo, senão ele não consegue cuidar direito. Aí, olha só, minhas amigas, vocês que estão me perguntando, mandando resposta pra mim, ai, tadinha da zebra, tadinha da zebra. Gente, vocês comem bife.
É pior comer bife do que o leão comer a zebra, que a zebra tava sendo feliz a vida inteira dela lá solta no, no, na floresta, o leão foi e comeu. Ela só morreu. Vocês, quando comem bife, a gente, né? Porque às vezes eu também como, eu não consigo ser 100%, a gente come quando come bife, é mais triste do que qualquer coisa, porque o animal é feito para ficar encarcerado lá, tendo uma vida de merda, infeliz, e no final ainda é morto. Entendeu? Então, Deus fez os animais assim, selvagens. Mas o leão não tá criando uma fábrica de zebra triste, vivendo encarcerada para ele comer a hora que ele quiser e teria opções em abundância para ele desfrutar a hora que ele quiser. O que a gente faz é muito pior. Então, isso é normal, gente. Deus fez assim, a natureza. O leão come a zebra. O jacaré come. Foi o macaco? Enfim. Um vai comendo o outro. Ao mesmo tempo que ele tenta fazer isso, mostrar no Instagram dele pra galera aprender a respeitar os animais da maneira que eles são. Porque não dá pra ser da maneira que a gente quer. E a razão pela qual a gente consegue chegar perto dos bichos todos, mesmo que eles sejam selvagens, é porque bicho não é selvagem o tempo inteiro. Quando o leão tá ali comendo a zebra, ele não, ele, pra que ele vai me comer? Tem a zebra. E ele tava me explicando também que os animais, eles meio que sabem quando o bicho não tem todos os nutrientes que o animal precisa. Uma maluquice dessa. Então, se ele tá lá comendo a zebra, por que ele vai vir em cima de mim? Não tem porquê. Ele não vem, a não ser que eu vá lá tentar comer a zebra dele. Fora isso, o animal é super dócil, mas também é super selvagem ao mesmo tempo. Quando tá nos momentos de quando ele se sente ameaçado, etc. Mas se você souber se comportar ao redor dele, ele fica mara. E é isso, né? Eles estão lá ainda bebês. Aí foi, é lindo, gente, é incrível. Eu amo a natureza. Não me arrependo de ter ido assim, relâmpago. Foi mara. Inclusive, o Dian tá vindo pro Brasil. É, na próxima semana, pro Rio de Janeiro. Quem tiver atividades e não sei o que, não sei o que, Laos, animalescas selvagens no Rio de Janeiro, que queira mostrar para ele e compartilhar, me manda mensagem aqui, ou manda para ele, que ele olha tudo também. E vai ser legal. Volta pro Brasil. Oh, meu Deus, eu sou muito amada, porque esse menino me ama muito. Tchau.